vida é boa. Enquanto eles se batem, dê um rolê e você vai ouvir apenas quem já dizia: eu não tenho nada antes de você ser. Eu sou, eu sou. Três e quarenta da tarde. Foda, né? Horário trocado. Não tem o que fazer. Choro todos os dias. Às vezes eu acho que se a gente fosse pra um país que, tipo a Islândia lá, que fica 6 meses de noite, 6 meses de dia, não é isso? Mais ou menos, não é isso não. Tem, mas sabe esses países que não sai o sol? Se a gente fosse pra um lugar que fosse só noite, eu não sei como ia ser nosso horário. Sua natureza é da lua Oxóssi é Odé, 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 Odé. Ele vem com caboclo da mata, Odé, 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 Odé. Dez anos atrás, o pessoal que fazia samba aqui era chamado de doido. Esse projeto é a Quinta Viva do Samba. É um projeto que nós já estamos há 5 anos. É a maior roda de samba do Nordeste. E nós não temos apoio de ninguém. Quem paga esse projeto é as próprias pessoas que estão aqui participando, o pessoal que vem, que eu passo o chapéu. Pega o chapéuzinho, cada um contribui, dá R$1, R$2, R$3. Eu sou compositor, é como diz a minha música aqui, o samba, é na veia, no corpo e na mente. Eu sou Rick Ricardo, sou compositor do grupo Arquivo Vivo e tenho prazer e orgulho de fazer samba aqui nessa terra de Natal. Passados as barreiras da grande van. What the father says, you wanna feel it, man, wanna wanna hear me again. And I'll be seeing you again, afraid to wanna sound of science. You keep talking, keep talking, wanna say the sounds right. Wanna play the science, you're getting hard to me. You're getting hard to you, you're getting hard and every day in our session. And I'm the furniture. And every day in the range, you wanna sound it, so talk, cause you're precious. And you wanna play the filter precious. A lot of break and I'm a singing when it comes to inflation. One sound of cut to break. You wanna play the filter, wish up, what's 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 up. Salve família! Thank you.
casa tá cheia, fudido mesmo. É nóis. Tô tentando entender o que tá acontecendo, porque desde que a gente saiu, eu tô me sentindo desse jeito, que é cansado, mas eu não sei se eu tô cansado mesmo, porque já passou a ser um estado normal, então não dá pra saber se tá cansado, se tá normal. Você se pega pensando e fala, puta, acho que eu tô, mano, acho que eu só tô aqui respirando, só porque...